acabou, né? Senhor, acabou, Deus, acabou. Ah, senhor, tô com minha mulher, senhor. Prende essa porra. Jecoy, Vila São Roque, Vila São Roque, Carapicuíba. Tá, machucou, moço? Não, não vou fazer nada, senhor. Calma. Eu fiquei assustado, senhor. Você me perdoa? Demorou. Perdão? Pi. Negócio é o seguinte. Chega aí, encosta aí. Tinha necessidade? Não, senhor, não. Só sou habilitado a moto do meu nome. Filho, relaxa. Tinha necessidade? Não, fiquei assustado, senhor.